A obra de Cristo na cruz ficou incompleta? Diz Ellen White. Em 1844, Cristo entrou no mais santo lugar do santuário celestial para terminar o trabalho de expiação, preparatório de sua vinda, para fazer expiação por todos aqueles que se mostrassem aptos para receber os benefícios da mesma. Durante 18 séculos, este ministério continuou no primeiro compartimento do santuário. O sangue de Cristo, oferecido em favor dos crentes arrependidos, assegurava-lhes perdão e aceitação perante o Pai. Contudo, ainda permaneciam seus pecados nos livros de registro. Como no serviço típico, havia uma expiação ao fim do ano. Semelhantemente, antes que se complete a obra de Cristo para a redenção do homem, há também uma expiação para tirar o pecado do santuário. Este é o serviço iniciado quando terminaram os 2.300 dias. Naquela ocasião, conforme fora predito pelo profeta Daniel, nosso sumo sacerdote entrou no lugar santíssimo para efetuar a última parte de sua solene obra, purificar o santuário. Livro O Grande Conflito, página 421, 480 e 481. O sangue de Cristo, ao mesmo tempo que livraria da condenação da lei o pecador arrependido, não cancelaria o pecado. Este ficaria registrado no santuário até a expiação final. Assim, no serviço típico, o sangue da oferta pelo pecado removia do penitente o pecado, mas este permanecia no santuário até o dia da expiação. Livro Patriarcas e Profetas, página 357. A intercessão de Cristo no santuário celestial em prol do homem é tão essencial ao plano da redenção como foi sua morte sobre a cruz. Pela sua morte, iniciou essa obra, para cuja terminação ascendeu ao céu depois de ressurgir. Livro O Grande Conflito, página 492. Fica claro nessas declarações de Ellen White que, segundo a doutrina do juízo investigativo, doutrina particular do Adventismo, Jesus até 1844 estava apenas no primeiro compartimento do Santuário Celestial. E a partir dessa data, ele começou o término da obra de expiação e redenção em favor do homem. Ou seja, a obra da cruz ficou incompleta. Os adventistas vão dizer que a obra de Cristo na cruz foi completa. Entretanto, por outro lado da boca, vão dizer que só foi concluída a primeira fase, já que a partir de 1844, Jesus começou a segunda fase, o término de purificar o santuário celestial. Bem, todo o problema adventista é que isso não está na Bíblia. Tem que se fazer um malabarismo nas profecias de Daniel, capítulo 7 e capítulo 8, e no dia da expiação, de Levítico, capítulo 16. O termo expiação, do latim expiatione, significa ato ou efeito de expiar, cumprir a pena, remir a culpa, pagamento de dívida. A palavra de Deus colide fortemente com o ensino adventista, pois deixa claro que Cristo na cruz realizou a obra de redenção e expiação dos pecados, e que o seu sacrifício foi único e para sempre. Vejamos. Sendo ele o resplendor da sua glória e a expressa imagem do seu ser, e sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder, havendo ele mesmo feito a purificação dos pecados, assentou-se à destra da majestade nas alturas. Hebreus capítulo 1, versos 3.
E é nessa vontade dele que temos sido santificados pela oferta do corpo de Jesus Cristo, feita uma vez para sempre. Mas este, havendo oferecido um único sacrifício pelos pecados, assentou-se para sempre à direita de Deus, pois com uma só oferta tem aperfeiçoado para sempre os que estão sendo santificados. Hebreus capítulo 10, versos 10, 12 e 14. Em quem temos a redenção pelo seu sangue, a saber, a remissão dos pecados. Colossenses capítulo 1, versos 14. Bem, Jesus, depois de ter aparecido ressurreto aos discípulos e ter dado ordens, foi levado ao céu e se assentou à direita de Deus, conforme Marcos capítulo 16, versos 19. Logo, não foi a partir de 1844 que o Senhor Jesus realizou a purificação dos pecados. O próprio Jesus declara que sua obra foi concluída na cruz. Vejamos. Então Jesus, depois de ter tomado o vinagre, disse: "Está consumado." E, inclinando a cabeça, entregou o Espírito. João capítulo 19, versos 30. "Eu te glorifiquei na terra, completando a obra que me deste para fazer." João capítulo 17, versos 4. Os adventistas replicam: "Então Jesus está de férias no céu?" Bem, primeiro que a questão aqui é se a obra da cruz foi concluída. E de fato foi. E segundo, o trabalho que Jesus desempenha hoje no céu é de intercessão, conforme 1 João capítulo 2, verso 1, Hebreus capítulo 7, versos 25. E não de expiação. Portanto, a obra da cruz de Cristo não foi uma obra contínua, nem ficou pendente, mas foi plena.